Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Valéria Ferreira de Lela. Gente, hoje eu vou trazer um vídeo bem legal pra vocês. Hoje é um sábado e a gente vai fazer uma fogueira lá em casa. Não vou dizer assim que é bem uma festa junina, mas a gente vai fazer uma fogueira lá em casa. Eu vou fazer bolinho caipira com a minha filha, meus filhos lá. A gente vai fazer um vinho quente também, acho, um quentão. Vou ver lá. O que eu for fazer, eu vou mostrar pra vocês. E a gente vai estourar pipoca. Vou ver se eu faço um arroz doce. Não é uma festa junina, mas vai ser uma fogueirinha, porque a criançada tá com muita vontade de participar de coisa assim. Aí eu vou fazer, gente, eu vou trazer pra vocês, tá? Eu vou ver se eu consigo colocar tudo nesse vídeo. Se eu não conseguir colocar nesse vídeo, eu vou gravar 2 vídeos. Então, se vocês quiserem acompanhar do começo até o fim, não perca os vídeos do canal. Acompanhe aí, deixa seu joinha, inscreva-se, aperta o 3º sininho para todas as notificações. E é isso aí. Bora lá, gente, que eu vou mostrar pra vocês, porque vai ser muito legal, tá bom? Beijo, fica com a Lela aí, gente. Gente, a gente vai subir ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Dá um oi, Micaela. Oi, gente. A gente vai subir lá. Vou virar a câmera, é melhor. Lá, ó. Meu irmão lá. Ah, eles estão subindo lá, gente. Vou tentar ir pra mostrar pra vocês. Então, acompanha tudo aí, tá? Ai, o chinelo tá escorregando. De chinelo não dá, não. Eu vou tirar. Tô de meia. Não dá. Olha a situação da pessoa. Vai, Micaela. Tô boa, gente. Correndo, morro. Ó, meu irmão lá, ó. A gente veio pegar madeira. Tá gravando? Ó, o Guilherme. Você não deu nem oi pro canal. Olha o morrão que é, gente. Ele tava trabalhando, tá? Ele foi trabalhar hoje. Aí ele tá com roupa de serviço, o Guilherme. Gente, eu vi sem blusa, mas tá um frio. Ó, tá lá embaixo o carro. Os dois, ó o morrão que a gente subiu. Ó. Viu? Que da hora. Cadê? Vai mostrar lá. O carro lá, ó, do Krau e do Mauro. Bora correr de novo. Aqui, gente, é no mesmo bairro que a gente mora, só que é um pouquinho pra cima. Que a gente veio aqui ver se acha madeira de eucalipto, algumas madeiras, porque tava... Vou olhar aqui pra não ter bicho. Tava chovendo muito lá no quintal de casa. Ai, que medo! Só tem aquelas madeiras que não são disso.
Deixa eu aproximar. Não para não. Lá, ó. O Isaac. Dá um joia aí, Isaac. Dá um joia, Isaac! O meu irmão. O Isaías. Tudo parecendo os indinhos, ó. Vocês não estão dando oi hoje? Oi? Nossa. Vai, mãe. Vamos. Anda. O Isaías, o Isaac quebrando as madeiras ali. É o Guilherme que deixou aí. É o Gui. Espero que não chova, né, gente? Olha o Isaías descendo lá, gente. Eu vou ter que apagar um pouco de vídeo que tá na memória do meu celular. E não sei não, mas eu tô achando que esse vídeo vai ter que virar 2 mesmo, gente, porque vai ficar muito grande. Já deu quase 5 minutos. Pra quem não sabe, madeira de eucalipto é a melhor madeira, viu? Pra queimar assim em fogueira. Ela seca mais rápido, ela pega fogo mais rápido e durabilidade do fogo também é melhor. Então, ó o Isaac e o facão dele. A faca que ele vem cortar madeira, vê se pode. E minha tramontina ainda por cima. Gente, eles estão muito longe lá, ó. O meu irmão e o Mauro, não dá nem pra focar. O Mauro descendo lá. Eu tirei a meia porque o chinelo de meia tava escorregando. Eu vou ter que arrumar a gravação, gente, porque não tá focando muito bem, não. Deve ser alguma coisa que eu tenho que ativar aqui. O tempo tá um pouco estranho, aí não tá gravando muito bem. Aí fica escuro, claro. Eu acho que eu vou dividir esse vídeo mesmo, vou postar pra vocês. Vou editar esse daqui, da gente pegando madeira, e depois vou editar o do fogo à noite. A gente almoçou, o Guilherme chegou do serviço e a gente veio pegar madeira. O Mauro também foi trabalhar. Meu irmão também foi, os 3 foi. O Guilherme tá se sentindo um homem da caverna lá, ó. É que vocês não estão conseguindo ver direito. Eita, que madeira. Ó. Ele tenta quebrar a madeira, ele fica viajando na maionese. Aqui, ó, madeira de eucalipto, ó. É difícil quebrar. É firme, viu, ó? Ela não quebra fácil, e ela é mais seca. E tipo assim, quando ela pegar fogo, ela não vai apagar fácil, não. Ó. Sobre isso que eu tô falando. Ó o tanto que tem aqui. Mas eu acho que ainda é pouco. Dependendo, apesar que eles estão querendo fogo mais para assar marshmallow. Aí não tem a necessidade de ficar até muito tarde o fogo, entendeu? Eles estavam pegando madeira para lá. Aí a de lá acabou, eles passaram a pegar dali, ó.
Mais ainda. Tá saindo tudo suas viagens, você viajando no vídeo, você sabia, né? Eu não vou cortar não, vou colocar tudo. Ainda mais que eu acho que eu vou fazer um vídeo da gente pegando madeira, editar, postar. Vou colocar a mão na massa e vou pegar umas 2 madeiras, tá? Só pra não dizer que eu não peguei. Aqui, ó. Eu pego outra. Essa. Eu pego outra. Nossa, tentar pegar de 2 não dá, não. Não, mas essa daqui é grossa, velho. Só porque eu sou forte, eu achei que ia conseguir trazer 2 na mão, mas não consegui. Pegou esse tombo, hein? Olha o Mauro lá, ó. Dá um joinha aí. Ai, ai. Olha o exibido. Vou aproximar só pra vocês verem a gracinha dele, ó. Por que não carregaram? A gente tá colocando aqui pra ver como que vai colocar. Eu falei pro Isaac tirar o balde e ele não tirou. Não. Eu vou ver se eu consigo colocar o celular em algum lugar pra me ajudar. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to Viu? Tá gravando toda a nossa comédia pra vocês. until I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. Isso vai aparecer no vídeo. Ó, gente, meu ombrinho como tá bonito, ó. Ó a academia que faz, ó. Ó. E é sobre isso que a gente tá falando. Sobre pegar madeira, sobre fogueira. Acompanha a gente aí, a família da Lela aqui. Gente, eu falei pra vocês que eu acho que eu ia gravar esse vídeo da gente pegando madeira e emendar com o vídeo a hora que a gente for fazer a fogueira. Mas se vocês quiserem ver a fogueira, o que a gente vai fazer à noite, vocês deixam muito like nesse vídeo e assistem o próximo vídeo, tá bom? Porque eu vou editar esse vídeo aqui e a fogueira vai ser no outro. Se o povo quiser assistir o vídeo da fogueira, vai assistir o próximo vídeo, que eu vou editar esse. Então é isso aí, gente. Assiste o próximo vídeo, eu vou editar esse, a gente vai pegar madeira pra fazer uma fogueirinha e um bolinho caipira, né? Só que o bolinho da gente chama caipira porque eu vou pôr bota nele. Mentira! É isso aí. Tchau, beijo. Fica até o próximo vídeo pra você assistir. Pegamos a madeira. Gente, a gente já chegou aqui, ó. Pegamos um tanto bom. Viu? Aí a gente vai jogar lá no fundo do quintal, por cima da laje mesmo.
tá? Porque a gente vai fazer lá no fundo. Vou mostrar pra vocês o fundo. Ó, pezinho de limão ali. Aqui, ó. Viu? Tá bem limpinho aqui. Aquele sofá lá a gente vai jogar fora. Aqui, ó. O que a gente vai fazer a nossa brincadeirinha, ó? Na verdade, a gente vai fazer uma fogueira mesmo. E a gente tá com vontade de comer bolinho carpira. E daí a minha filha falou assim, ah, pega umas madeiras e vamos fazer uma fogueira. E a gente come bolinho caipira e acende uma fogueirinha. Achei que você tá falando com alguém. Entendeu? E a gente vai jogar aqui, ó, por cima da laje. Vai bagunçar tudo fundo. E a gente vai aproveitar. Vai aproveitar que vai comer bolinho caipira. E vamos fazer isso. Acho que eu vou até já... Que nem eu falei pra vocês que eu já vou editar esse vídeo e vou postar. Porque depois eu vou tentar gravar a gente preparando algumas coisinhas.